Sai daí, não tenha vergonha. Eu cubro você com o marcado. Pega isso! Já estão assustados? Estou vendo um alvo. Muito violento para você? Eu sempre guardo. Algum lugar. Que bosta! Nova posição. Na minha nova posição. Cadê o próximo alvo? Quebrar alguém? Isso aí. O dobro de poder. Eles até tentaram lutar. Vocês todos vão receber ótimos aumentos.